Qual é o nome, Brandão? Ah, não sei. O único da Camille Leão, né, da Woodshop, é o da Unbroken. Sound Like Me? April in Paris. I'm going to Paris next year. Hey, um forte aplauso para os Big Band! E seguramente para nós, honorável amigo Lúcio Riva Nereira, com seguro aí a surpresa, duche surpresa, ah, é para Lúcio. Isso sim, não está me. Wata ni bayan. Wata ni lati kina. A minha disse MC. Guarda com a década muda, um perigoso mandou coisas para começar a vir público na Morgan Stern. Deus não lhe dá, André.